Fala pessoal, beleza? Aí, tô aqui da Toalho Marcenaria. Tô fazendo aqui o último plano de corte do ano para o nosso próximo projeto aí de 2022. Ano de 2021 aí se acabando, já finalizando. Hoje é 30 do 12 e eu vou fazer esse planozinho de corte aqui, compartilhar com vocês. Esse ano aí de 2021 que foi meio turbulento, não sei se você passou por algo também não muito agradável. Esse ano não foi um dos melhores, mas é assim que é, vida que segue. Quem tem Deus no coração não se deixa abalar por nada. Bom, aqui o que é que eu fiz? Excluí tudo o que não é necessário para o plano de corte. O programa que eu estou usando aqui é o SketchUp e a extensão que eu vou usar é o Cutlist. Eu tirei tudo que eu não vou usar, tá entendendo? Tipo parede, rodapé, eu tirei isso tudo. Vou deixar somente portas e a parte toda que eu vou estar usando. Isso aqui é um projeto de roupeiro embutido que eu já fiz. O projeto construtivo dele tá aí no canal, tá bom? Acompanha com a gente aí. Vou dar um salve aqui. Eu gosto sempre de fazer isso, janela, informação do modelo, gosto sempre de deixar 0 milímetros para na hora do plano de corte não ter nenhuma vírgula. Selecionei tudo aqui, extensão Cutlist. E a mensagem que eu tenho para vocês aqui, pessoal, é: não importa o problema que vocês estejam passando, não importa a dificuldade que vocês estejam passando, vamos se manter firme, com fé em Deus, que tudo vai dar certo, tá bom? Tudo é passageiro, o momento bom e o momento ruim. É passageiro, nada dura para sempre. Vou abrir aqui o MaxCut, que é o programa que eu uso para plano de corte, né? Vamos aqui, vamos importar nosso projeto. Roupeiro, vamos procurar aqui roupeiro. Importação. Aqui eu vou estar usando o 15, né? O 15 milímetros, que é para o corpo do móvel e tudo. O fundo vou estar usando 6, branco texturizado e as portas em 18. Importação, peça pra caramba aqui, ó. Tudo certo. Geralmente quando dá algum erro aparece algum nome vermelho aqui, mas tá tudo certo. Vamos otimizar, né? Configuração de chapa, distribuição, agrupando distribuição, nome da peça. Reotimizar. Total aqui de 8 chapas. Esse aqui é o 6, 6, 18, 18. A outra chapa de 18, ó, ficou só um pouquinho aqui. 15 milímetros pega bem aqui também. 3, 4. 1, 2, 3. Praticamente 4 chapas, né? Total de 8 chapas, novamente aqui 2 de 6, 2 de 18 e 4 de 15. Aqui todos os nomes das peças. Nosso projeto é este, ó. E as portas. Nosso roupeiro, que vai ser, como eu falei, o nosso próximo projeto aí do ano de 2022. Estamos ainda aí saindo desse ano de 2021. Grato por tudo, como eu falei, embora. Não sei como é que está a sua marcenaria, não sei como é que está a sua vida, mas mantenha-se firme, não se abale por nenhum problema que venha acontecer na sua vida. Acredite, tenha fé que isso vai passar. Essa mensagem aí que eu deixo para vocês de final de ano. Acredite, coisas boas estão por vir. Não desanime jamais, mantenha-se firme, trace planos e metas aí para a sua marcenaria, para a sua vida, para a sua família. Como eu falei, com Deus no coração. Eu não estou falando de religião, estou falando de Deus em si, na sua essência, no seu mais íntimo ser. Deus não está em lugar nenhum, a não ser dentro de si mesmo, tá bom? Então, passe o seu ano bem, passa aí seu ano tranquilo, faça seus planos, invista em você, invista na sua pessoa, invista na sua maçonaria, invista no seu negócio, invista na sua vida espiritual também, porque temos que ter uma base e acredite, é possível todos os seus objetivos. É possível, só basta você querer. Não se preocupe se tá difícil, o material tá caro, se tem poucos clientes. Esqueça essa negatividade, foque no positivo, foque nas coisas boas.
Quando vier um pensamento negativo, você simplesmente cancela e segue em frente, beleza? Esse é meu último vídeo do ano de 2021. Desejo tudo de bom para você que está assistindo aqui. Obrigado por você que ficou esse ano aí conosco aqui no nosso canal. Agradeço demais e até a próxima, se Deus quiser. Valeu!